Muito bem, por onde eu começo? Mata. ランパンで終わっちまった。クソったれー !Round 2! Fight! Reversão de feitiço vermelho. Reversão de Muriel Kusho. Já deve estar na hora. Obligação de ワンパンで終わっちまった。クソったれー !Round 3! Fight! オブリカソンジュー。セットメッシュ。頑張れよ。ダメぞ。ダメぞ。モリオ・クーショ。じゃあ、デビスターなおあれ。オブリカソンジュー。Já deve estar na hora. Reversão de feitiço. Reversão de feitiço. Vermelho. Reversão de Muriel Kusho. Já deve estar na hora. Reversão de feitiço. Vermelho. Reversão de feitiço vermelho. Reversão de feitiço. Reversão de feitiço vermelho. Vai ser igual. Reversão de feitiço. Assim, no punch. Checkmate. Reversão de feitiço vermelho. Passivo Zoxo. Valeu. Checkmate. Reversão de feitiço vermelho. Benzo. Zeno Punch. Benzo. Zeno Punch. Checkmate. Modificação de feitiço. Reversão de feitiço vermelho. Passivo Zoxo. Reversão de feitiço. Passivo Zoxo. Reversão de feitiço vermelho. Mata. ランパンで終わっちまった。クソ!